Brasil é um país muito interessante porque ele guarda características de tempos históricos muito distintos. É um país que tem uma sobreposição de tempos históricos. E o que é curioso a gente perceber é que há traços ainda de expressões da Renascença e até da Idade Média que estão guardados dentro da cultura popular brasileira, que foi notadamente uma cultura que foi construída a partir da tradição oral. O saber erudito só vai entrar efetivamente no Brasil com o advento da República no final do século XIX. No projeto de colonização português, um dos braços era levar o catolicismo ao Brasil. E para isso vieram então representantes, foram então representantes da ordem jesuítica. E o padre José de Anchieta foi notadamente o principal nome no processo de catequese dos indígenas no Brasil. O Anchieta sabiamente percebe que os indígenas utilizavam a música e a dança como elemento de intermediação com o sagrado e trata então de aprender ritmos e danças indígenas nas quais ele vai inserindo textos da liturgia cristã. Thank you.
grande afluxo nos séculos XVI e XVII de minérios advindos da América para a Europa provocaram uma irrupção de novas cidades, de novos centros urbanos, de novas urbes, sobretudo povoadas por pessoas de meios rurais. Então essas cidades, prenes agora de inúmeras culturas populares na Europa, em diversos cantos, elas vão criando as suas manifestações identitárias. E uma dessas expressões são as canções populares que surgem concomitantemente na segunda metade do século XVIII em diversos países. A balada na Inglaterra, a riete na França, a seguidilha na Espanha, a cançoneta na Itália e Brasil e Portugal, as modinhas. Não se sabe muito a origem exata dessas modinhas, mas essas manifestações, elas desde o final do século XVIII, elas povoam o imaginário desses povos. Talvez em Portugal, logo no século XIX, elas foram caindo em desuso, mas no Brasil elas permanecem. Permanecem nas vozes de compositores do meio rural, de compositores de locais mais distantes dos grandes centros e também de grandes compositores brasileiros. Mário de Andrade, um grande pesquisador e literato brasileiro, muito entusiasta das pesquisas da cultura popular brasileira, ele compôs uma música na vida. Ele era professor de piano, mas compôs apenas uma música, que é essa modinha Viola Quebrada, para a qual eu fiz esse arranjo.
durante alguns anos eu fiquei fazendo um estudo comparado do cancioneiro infantil português com o cancioneiro infantil brasileiro. E fui encontrando algumas semelhanças e algumas distâncias. Então resolvi compor uma série de cantigas que foram inspiradas em cantigas de roda. Algumas delas de origem brasileira e outras de origem portuguesa. De tudo que escutei quando menino, sons de infância se esconderam dentro de mim. Quando cresci, sem querer, resolveram aparecer. Nana Neném é a primeira música. Pula Brincando, a segunda. Cabriolinha, a terceira. E Catira de Maria Mar, a quarta. Todas elas inspiradas em temas e melodias do cancioneiro popular infantil brasileiro e português. Thank you.
curioso que a viola no Brasil é um instrumento marcadamente popular. Historicamente, é um instrumento que esteve ligado sempre às camadas mais humildes, mais pobres da população. Nunca foi um instrumento celebrado pela elite, e nem em Portugal pela aristocracia também. E agora essa viola consegue construir essa ponte entre a música, uma música dita erudita, e uma música chamada de popular, ou ligada às culturas populares brasileiras. É importante a gente lembrar que o termo erudito, ele tem origem num radical latino rus, R-U-S, que dá origem às palavras rústico, rupestre, rural, rude, rudimentar, e que hoje a gente entende todas essas esses termos como adjetivos, mas na realidade é importante que nós os percebamos como substantivos. O rus, em outras palavras, ele faz uma alusão ao estado essencial das coisas. Então essa cultura europeia, a cultura musical, quando começa a ser escrita nos mosteiros, ela passa a ser ex-rus, ex-rus, daí o termo erudito. Só que o ex no latino é somente o que deixou de ser, mas é o proveniente de. Então é importante a gente olhar que existe erudição em todos os cantos, sobretudo nessa cultura. O Brasil, ele foi um dos principais palcos de encontro de povos advindos da África. A África, efetivamente, as Áfricas, né? Elas vão se encontrar na América. E essas centenas e centenas de etnias que lá chegaram, foram se misturando também com as muitas etnias indígenas que haviam, mas sempre sob uma estampa do colonizador, do português. E é curioso a gente pensar que, embora hoje os brasileiros tenham uma estampa muito ocidentalizada, na realidade pulsa dentro de cada brasileiro uma enormidade de aspectos culturais afro-brasileiros e indígenas. A força do boi resgata um pouco desta característica, destas fusões. Boi é uma dança dramática presente no norte do país, que tem sempre uma característica de cruzamento do 3-2. Né? Então, em A Força do Boi, há uma fusão dos universos modais e tonais, e uma fusão desses ritmos também.
Esse instrumento que eu toco, ele é conhecido no Brasil como viola brasileira ou viola caipira, mas é um instrumento que tem muitos nomes. E essa viola descende das violas portuguesas, que foram levadas ao Brasil ao longo dos séculos XVI, XVII, XVIII e XIX. E é um instrumento que, curiosamente, ele guarda uma origem de um ancestral primeiro dos instrumentos de cordas dedilhadas com braço, onde as notas podiam ser modificadas, que chegou na Europa, que foi o alaúde árabe. Sobretudo essa ideia de ter cinco pares de cordas. E a viola, ela percorreu caminhos diversos, tanto em Portugal como no Brasil, e uma característica comum desse instrumento nesses dois locais é a de ser um instrumento sempre das camadas mais humildes da população. Ela dificilmente chegou às casas senhoriais e à corte aqui, segundo conta o Manuel Moraes, que fez pesquisas, que faz pesquisas sobre os caminhos dos cordofones portugueses. E no Brasil, se olharmos a literatura e a iconografia de viajantes, também nós veremos que ela nunca esteve presente, pelo menos em registros, nas mãos de pessoas da elite, mas sempre no meio do povo. E é esse instrumento, então, um grande representante de diversas expressões da cultura popular do Brasil. No ano de 1969, intelectuais da Universidade Federal de Pernambuco, junto a músicos, mais notadamente o Antônio José Madureira, que era um jovem de 21 anos na época, eles resolvem construir uma arte erudita no Brasil, pautada em elementos da cultura brasileira e não propriamente da cultura europeia, como sempre foi feito. E surge então o movimento armorial. Armorial é um nome relacionado à heráldica, aos brasões flamulando ou flamejando ao vento. E dos desdobramentos do movimento armorial, o quinteto armorial talvez tenha sido um dos mais brilhantes, que trouxe uma sonoridade um tanto minimalista, mas não um minimalismo que vem pela via de Steve Reich ou de Philip Glass, um minimalismo dos mínimos essenciais da vida do homem do campo, do sertanejo, do Nordeste, do Brasil. Essa música armorial é, então, uma homenagem ao Antônio José Madureira e a esta sonoridade por eles elaborada.
Gil Vicente, dramaturgo quientista português, se refere à viola em 9 dos autos dele, das peças que ele escreve. E sempre como sendo um instrumento de escudeiros, um instrumento de soldados. O próprio Felipe de Caverrer, que era o embaixador do Vaticano em Portugal no século final do 16 e início do 17, ele diz que os portugueses amam muito o instrumento ao qual eles chamam de viola. E que só nos despojos da Batalha de Alcácer-Quibir foram encontradas mais de 10 mil violas. O número é muito exagerado, mas de certa forma demonstra essa intimidade que os portugueses nos séculos 16 e 17 tinham com esse instrumento, que migra para o Brasil e ganha uma dimensão diversa. Hoje é um instrumento que ele figura em cursos universitários, né, de formação, ao lado de todos os outros instrumentos da música de concerto. É um instrumento que está presente em orquestras, gravando como solista, em grupos de rock, dentro das chamadas culturas populares também. Na música popular brasileira, é um instrumento que está muito presente e cada vez mais ela vem conquistando um espaço que lhe pertencia, mas nunca antes havia sido ocupado. Paisagens é uma música que dá título ao primeiro disco de viola solo que eu gravei, em 1998, e ela resgata um universo não tão comum dentro dos repertórios de viola, sobretudo por trabalhar com uma tonalidade menor num instrumento que tem, notadamente, afinações de acordes maiores, e, sobretudo, pela inserção do silêncio, da meditação e da percepção interna. Paisagens.
Música.